Adoro a tua luz, a tua cor, o teu sinal, mas o que mais adoro em ti é o tal que não. Adoro a tua voz, a tua escrita, a tua oral, mas o que mais adoro em ti é o tal que não. Adoro o teu olhar, teu dedo chato, é fatal, mas o que mais adoro em ti é o tal que não. Adoro a tua orelha, a tua tacha, o teu jornal, mas o que mais adoro em ti é o tal que não. O tal que não. O tal que não. Teu andar, teu ambulante, sem nos redor, mas o que mais adoro em ti é o tal que não. Adoro os teus botões e etc e tal, mas o que mais adoro em ti é o tal que não. Adoro assim ligar-te e desligar-te no final, mas o que mais adoro em ti é o tal que não. Adoro e em geral a minha impressão que faço mal, mas posso logo só sentir sem o tal que não. Estava presa no aeroporto de Lisboa, porque, calculem bem, tinham acusado essa linda e charmosa princesa de ter roubado um perfume da loja do aeroporto. Em casa estava um órgão, terrível órgão, ainda a terminar a sua higiene e a chamar pelo seu burro, ao qual não respondia. Estou aqui no aeroporto parada porque uma menina lembrou-se que queria ser famosa. Não é verdade? Quer ser famosa. Ela quer ser famosa. Ah, mas eu só fui comprar cigarros e pedi para comprar os cigarros e para me perfumar. Ah, não sei como. Não sei, darlings. Caiu dentro do meu necessário. Ah, mas foi um acidente. E agora? Ai, que coisa. Isto é um drama. Não sei o que é que estou aqui a fazer. Agora querem me prender. A Pindérica apareceu aqui com uma testemunha a dizer que eu tinha roubado um perfume. Ah, como se fosse possível eu roubar. Eu, do 77, a empregadota, quer ser famosa. Ah, e agora estou aqui. C'est la vie! Ah, ai, isto é um drama. Isto é um drama completo, não sei. Sei que me mandaram pagar. No cu de Judas! No cu de Judas! My darlings, e agora? Não vou poder embarcar. Não vou poder embarcar no número 7, aquele lugar mágico do Jet 7. Ah, mas aviso já. Eu só dou entrevistas se me arranjarem um turista à altura. Pode ser aquele que jogava, ajudem-me, no Estrela da Amadora, o Bruno. Pode ser esse, com uma limusina e o Hotel Ritz. Nada menos. Ai, mas quem me vai presa? Ah, que matulão! Ah, olha, digo já, só se ficar comigo na cela. Ah, sempre que eu tenho medo de espaços fechados. Alô! Burro! Alô! Burro! Está o burro? Epá, tanta gente! Ah, estão aí a fazer o quê? Acumularem? Ah, acumular o quê? O quê? Ah, o Natal! Ah, muito bem, como lá o Natal. Um Feliz Natal para todos. Oh, burro! Burro! Oh, burro! Onde é que se meteu o burro? Caralças do burro!
Adoro a tua luz, a tua cor, o teu sinal, mas o que mais adoro em ti é o tal que nada. Adoro a tua voz, a tua escrita, a tua oral, mas o que mais adoro em ti é o tal que nada. Adoro o teu olhar, teu bebê chato, um fatal, mas o que mais adoro em ti é o tal que nada. Adoro a tua orelha, a tua tacha, o teu jornal, mas o que mais adoro em ti é o tal que nada. Teu andar, teu ambulância, não sei o que, mas o que mais adoro em ti é o tal que nada. Adoro os teus botões e etc e tal, mas o que mais adoro em ti é o tal que nada. Adoro assim ligar-te e desligar-te no final, mas o que mais adoro em ti é o tal que nada. Adoro e em geral a minha impressão que faço mal, mas posso logo só sentir sem o tal que nada. O tal que nada.